Olá, uma ótima noite para você. Não é que estamos juntos? Quarto dia especial, que coisa linda. Obrigado a você que está juntinho com a gente na Rede Novo Tempo de Comunicação, na Rede Novo Tempo de Rádios, 18 emissoras espalhadas pelo Brasil, também pela web e aqui também na TV Novo Tempo. Doutora Rosana já vai estar com a gente. Obrigado por um cantinho aí no seu sofá, no seu smartphone e no seu coração. Eu tenho um recado para você sobre o tema de hoje. Lembre-se de quem ele é. E eu tenho uma pergunta para você, hein? Você que está em casa, como é que está o teu casamento? Como é que está o teu emocional junto ao teu cônjuge? Cris, você veio falar aqui em casa, estou com um problema. Meu filho está com problema no casamento. Eu estou aqui no casamento. E você? Como é que está reparando o seu coração? Então, ó, prepare-se. Deus tem um recado para você nessa noite, para o seu emocional, para o seu coração. Não sai daí. Carol, uma ótima noite para você. Boa noite, Cris. Boa noite para você que nos recebe. Olha, e hoje também é mais um capítulo, quarto capítulo da série Esperança para Emoções. E olha, nesse episódio todo especial, nós vamos falar sobre tragédias. Como você reagiria a um grande acidente causado aí e envolvendo seus filhos? Será que há esperança? Como nós podemos reagir diante de problemas tão grandiosos, impactando pessoas que amamos tanto? Vamos falar sobre isso e você vai descobrir quais foram as saídas, as alternativas buscadas por estas mães. Mas não acaba por aí não, né, Cris? Verdade! A nossa noite é recheada de presentes, você que já começou conosco já sabe, mas você que está chegando agora, que bom, venha! Nós falamos aqui, convide alguém que você ama, convide alguém que você gosta, então senta no sofá e venha junto com a gente. Nós temos uma revista aqui, Sentimentos. Ela foi produzida pela doutora Rosana e ela é doutora na área, cientista. E ela fala com propriedade, unindo a ciência com a espiritualidade. Cris, vai ajudar para o meu casamento? Claro! E já vou falar para você que nós vamos ter três formas de você adquirir essa revista totalmente de graça. Uma noite, Carol, recheada de presentes. Olha, e nós vamos falar aqui sobre saúde mental, mas também vamos falar sobre espiritualidade. E eu sei, você deseja um novo coração? Deseja? É sobre isso que o Quarteto Arautos do Rei vai cantar agora. Novo coração. Já não sabe mais onde ir, não consegue nem mais sorrir. Coração pesado, machucado, tentando sobreviver sozinho, vazio, sedento de amor e atenção. Sai em busca de explicação, mas sem rumo, sem direção. Ele pode restaurar seu coração, reescrever qualquer canção que o pecado silenciou. Devolver o amor já perdido. Ele pode tudo. Ele é Deus. Se você anda triste e resiste, diz não a esse amor que chama, que convida. Hoje é o dia da salvação.
depressa, correndo, não espere, não deixe para depois. Escolha, decida, se volte para Jesus. Não importa o que já passou, o que importa é o que virá. Ele pode restaurar seu coração, reescrever qualquer canção que o pecado silenciou. Restaurar seu coração, reescrever qualquer canção, basta só você pedir com fé. Obrigada, Arautos do Rei. Você sabe que a música, ela chega em lugares onde nenhuma outra mensagem é capaz de alcançar. Muito obrigada. Agora é o seguinte, nós vamos chamar aqui ela, que tem sido a oradora de todas as noites, nessa noite especial, e tem nos dado um olhar diferenciado, com esperança, para que eu e você consigamos lidar com todos os desafios. Você já conhece a doutora Rosana Alves, mas se está chegando agora, eu quero dizer para você, ela é psicóloga, neurocientista, com 3 pós-doutorados na área de neurociência. Ela também é diretora do Instituto Neurogênesis, lá dos Estados Unidos, e ela veio aqui para o Brasil só para levar essa mensagem de esperança para mim e para você. Quero convidar a doutora Rosana, pedir que ela entre aqui para falar um pouco com a gente aqui do tema de hoje, que está muito especial, né, Cris? A base, falar de famílias é algo muito importante para a gente. Verdade. Doutora, um prazer mais uma vez estar aqui, tem sido um aprendizado. O pessoal agora fica de casa aqui, mas nos corredores, nós temos pessoas aqui que os parentes estão chegando, eu estou me beneficiando nesse quesito, então tem sido um prazer. Estamos agora na metade, olha, então quer dizer que tem muita coisa ainda pela frente. E hoje, doutora, falando sobre casamento, a gente sabe o quanto está banalizado a questão do casamento, mas a Bíblia acredita no casamento, nós acreditamos, e como é bom ter ferramentas na área da neurociência, da psique, né, para ajudar pessoas que estão fragmentadas. E, inclusive, é uma bênção o tema de hoje, porque é uma questão mundial. Nós acreditamos no casamento e nós temos um olhar de esperança. Sem dúvidas nenhuma. Boa noite, uma honra estar com vocês aqui. Boa noite a todos que estão neste momento acompanhando esta programação, seja pela TV Novo Tempo ou pelas nossas rádios espalhadas pelo Brasil, porque o tema de hoje é essencial para a sua felicidade. Nós acreditamos sim que o casamento é um projeto divino e estamos aqui para trazer para você ainda mais ferramentas para a sua felicidade. É isso, você não pode se esquecer de quem ele é na sua vida e no seu casamento. Este é o tema desta noite. Mas também, por falar em temas, eu estou aqui nas minhas mãos, aqui com a revista Sentimentos, e ela traz tantos temas importantíssimos que a doutora Rosana escreveu para nós. Eu já pensei um aqui que eu acho muito interessante, é muito importante falar sobre traumas, inclusive é o tema aí de um dos capítulos da nossa série, emoções, né? Esperança para emoções. Daqui a pouquinho a gente vai chamar essa série aqui. E eu achei muito interessante falar sobre isso. Eu quero mostrar aqui para você. Olha que legal que está aqui esse capítulo. Olha aqui.
que bacana. Olha só, fala sobre saúde mental e como lidar com traumas. É possível, doutora Rosana, encontrarmos ferramentas para lidar com estes problemas? Porque, às vezes, a gente passa por situações tão difíceis e temos passado, vivido o inusitado durante esses momentos, por conta da pandemia também, né? Será que a gente consegue ter ferramentas importantes, práticas, aqui nessa revista para lidar com os traumas? Sem dúvidas. Aí, além das dicas que trazemos, para não somente as dicas, mas o conhecimento do que é um trauma, como ele pode se instalar. Eu gosto de dizer que a verdade liberta a gente, e a verdade, por meio de Jesus, traz para nós a necessidade do conhecimento. E quando nós conhecemos, e olha, nessa noite, nós vamos conversar um pouco de talvez porque o seu marido não consegue te mostrar afeto. Sabe aquela coisa de abraçar, falar eu te amo? Às vezes tem alguma coisa a ver com trauma. E nós vamos conversar sobre isso nesta noite. E esta revista tem ferramentas para lidar com os traumas e ter uma vida ainda mais satisfatória. Então, para aqueles que não pediram ainda, né, Carol, né, Cris? Olha, então vamos fazer o seguinte. Você tem 3 formas de pedir essa revista. A gente brinca até nos corredores aqui, ó. Essa revista custa 4 vezes de nada. Você paga nada. É difícil você acreditar num canal de televisão, mas eu digo. Essa revista tem um cheirinho do Anjos da Esperança, que já pagou isso para você. Obrigado a você que é anjo. Primeiro, faça o seguinte, pega agora aí, tá no computador, tá no notebook, você pode pedir agora, novotempo.com/estudo. Cris, e esse bichinho aqui do lado, ó, cheio de pontinho, olha que nome chique, né? QR Code, esse bichinho é muito fácil, você vai apontar o seu celular e ele vai direcionar você para pedir a sua revista totalmente de graça. Aí você fica perguntando, Cris, e se eu quiser ligar para fazer o meu cadastro? Se você ligar agora, eu disse agora, nesse momento, o pessoal vai te atender. Qual o telefone, Cris? Pega a caneta, hein? Isso, já está com o celular na mão? Roberto, você vai pedir a sua revista? Então, liga 0-12-2127-3121. Cris, eu quase peguei. Então, ó, DDD 12, então 0-12-2127-3121. Liga agora. Tem uma galera aqui, ó, um povo lindo, querido, que vai te atender, vai fazer um cadastro e vai enviar essa revista de graça. Mas eu fico perguntando, Carol, o povo de casa gosta também da facilidade hoje, que é o WhatsApp, né? O grupo da família. E fica fácil até distribuir esse número para alguém que você... Esse tema aqui está fazendo a diferença. Eu posso pedir a minha revista gratuitamente pelo WhatsApp? Não só pode, como deve. E você pode salvar esse número já como, olha, Revista Sentimentos, entendeu? Então, você pega esse número e já salva nos seus contatos como Revista Sentimentos. 0-12-98283-0040. 0-12-98283-0040. E aí você vai salvar ali como sentimentos, tá? E você sabe que este tema aqui é muito importante, esses temas que são abordados sobre saúde mental. Imagine se você tivesse a doutora Rosana em vídeo aulas. Seria excelente ou não? Ótimo? Então é isso, pronto, tá resolvido. Porque nós pensamos nisso também. Você vai encontrar no site biblia.com.br algumas aulas, vídeo aulas que foram gravadas. Olha, pensa na estética, pensa na beleza, na praticidade, numa linguagem acessível à sua realidade. Então, você não vai, olha, nossa, mas eu estou aqui pensando, ela é neurocientista, né? Está tão difícil. Imagina, você está acompanhando a gente? Então, você está entendendo tudo que ela está falando aqui para a gente? Imagina se você tivesse essas videoaulas para que você conseguisse aprofundar em temas importantes. Então, você pode entrar aí no biblia.com.br para ter estas informações. Vídeos essenciais para o dia a dia, para o relacionamento em família, por exemplo. Essenciais, e nós fizemos de uma forma tão didática, que, por exemplo, tem lá um cérebro que eu mostro onde aquele evento acontece. Nós temos imagens que facilitam ainda mais, e principalmente estamos falando sobre o ser humano, sobre os seus desafios, mesmo que você talvez não tenha enfrentado uma depressão, mas sempre tem uma amiga que tem uma dificuldade e você precisa ter uma linguagem que possa ajudar e não atrapalhar tudo. Então, este curso que nós gravamos com tanto carinho para você está à sua disposição e vai fazer muita diferença para você e para as pessoas a quem você ama. Muito bem. Então, vamos fazer o seguinte, hein? Mas, Cris, aqui em casa está tudo bem. Louvado seja o nome do Senhor. Amém. Agora você pode ser uma rede de apoio. Essa palavra nunca foi tão forte e é bíblica, tá? Aplicada na psicologia, mas Jesus tem esse coração. Então, vou fazer o quê, Cris? Pede a revista para ajudar alguém.
alguém que está trabalhando na sua casa, você tem uma vizinha, vamos lá, vamos pegar esse telefone. Cris, agora eu me senti tocada. Verdade, eu tenho que ser uma rede de apoio, tem que ser luz aqui na minha casa. 0-12-21-27-3121. Vou repetir mais uma vez para você. O povo aqui está esperando a sua ligação. Tem uma torcida aqui para você. 0-12-21-27-3121. Lembrando que a nossa revista é de graça. Agora, Carol, segue a nossa série, quarto capítulo hoje. É uma série fantástica que está junto com a nossa semana aqui fazendo a diferença. Toda a diferença. E eu sei que você está muito curioso para saber qual é o tema de hoje da nossa série Esperança para as Emoções. Agora, você é mãe? Pai? É isso? Imagine que se você tivesse que lidar com um acidente, com a notícia de um acidente gravíssimo com seus filhos, como é que você ia administrar esta informação? Pois é, hoje nós vamos assistir juntos a história de duas mães que passaram por esta mesma tragédia. Como elas encontraram na psicologia e no poder divino restauração, força para lidar com estes problemas? Vamos descobrir juntos. Esperança para as emoções. Capítulo 4. Tragédia. Eu sempre imaginei ser mãe, né? Desde solteira. E quando namorávamos ainda, Genival e eu, conversávamos sobre filhos, educação, quantos filhos queríamos ter. E decidimos então que seriam dois. Ah, eu gostava de movimentar bastante. Eu jogava bola, fiz natação, pratiquei vôlei. E ia na academia, gostava bastante. Duas identidades, um ponto de encontro, vida ou morte. Eu agradeço muito por Deus ter colocado isso no meu coração, esse desejo, né, de registrar momentos em fotos, né, e são as lembranças eternizadas que a gente tem, né. Um suspiro, o último ou o primeiro? O fôlego de vida é a primeira dádiva de Deus diretamente concedida ao homem, mas e quando ele se vai? E quando, por outro lado, ele miraculosamente volta? Entre vida e morte, um suspiro, o fim ou o recomeço? Afinal, é possível que haja propósitos até nas mais dilacerantes das dores? O Felipe tinha 16 anos de idade, ele estava de castigo, porque ele queria sair, 16 anos quer sair de casa, e o pai falou, não, mas é muito novo para ficar saindo com um rapaz mais velho, e ele estava de castigo, e a gente esperou a gente dormir. E o amigo chamou ele para sair e eles foram e saíram, quatro amigos. Ah, a gente saía, não ia muito embalado assim, mas saía, a gente bebia, viu, quando saía. Saía todo dia, todo final de semana. E a gente não viu que ele tinha saído de casa e acordamos 3 horas da manhã, a campainha tocando e avisando que o Felipe tinha sofrido um acidente de carro. Ah, aquele dia eu não lembro de quase nada. Quando a gente chega no hospital, o Felipe estava acordado, ele tinha bebido, tá? E ele estava com a cabeça enfaixada, como se tivesse tido com a cabeça machucada. E a princípio tinha suspeita dele ter tido alguma lesão cerebral. Eu pergunto para ele se ele estava sentindo as pernas, se estava sentindo os braços. E ele disse que não. Aí quando fez o exame, mostrou que ele tinha quebrado o pescoço. Aí chamou o médico. E o médico chegou para mim, para o meu marido, e falou, seu filho ficou tetraplégico e nunca mais ele vai mexer o corpo, ele só vai mexer o pescoço, vai ser assim para o resto da vida. Ah, eu pensava muito em me matar, na verdade. Ficava pensando planos de conseguir fazer isso e tal. É bem complicado. Se os pais pudessem escolher, eles sofreriam pelos seus filhos. É que os pais têm essa imensa e incompreensível capacidade de amar. Eu não tenho dúvidas que meu filho foi chamado para o ministério, desde pequeno. Ele dizia, quando eu crescer, eu quero ser pastor, pescador e, nas horas de folga, peão de rodeio. Era engraçado. Por quê? Porque todo dia, quando eu chegava, eu tinha que brincar de cavalinho com ele. Ele era o peão e eu era o cavalo, todo dia. Aí nasceu a minha filha, Lízia, ela aprendeu também.
todos os finais de ano, nós tínhamos como tradição passar com a nossa família. E no ano, então, de 2017, ao final do ano, nós tínhamos esse programa a ser feito. Iríamos passar o Natal na minha família, que é em Mato Grosso, e o Ano Novo na família do meu esposo, que é em Brasília. E, então, nos dirigimos para lá. O Brenner estava com 21 anos, havia acabado de concluir o terceiro ano de teologia, iria fazer o quarto ano, e a Lise, com 18 anos, tinha concluído o primeiro ano da faculdade. Naquela viagem, a família Novaes teria perdas irreparáveis, começando pelo tio da família, que teve um ataque fulminante e veio a óbito. Mas aquela não seria a única despedida. Um trágico acidente de carro no retorno para casa deixaria terríveis cicatrizes. Então, o Brenner, como era mais dormioco, ele praticamente dormia a viagem quase toda, ele estava dormindo no colo da Lise. E mais ou menos na altura de Ribeirão Preto, já era umas 5h30 da tarde, eu também cochilei. A Maggie, que é a nossa cachorrinha, estava no meu braço, no meu colo. Eu sei que eu acordei, o carro já estava desestabilizado, e eu só consegui gritar e falei: amor, pelo amor de Deus, controla esse carro. O carro capotou umas 3 vezes e parou inclinado pelo meu lado, na lateral, né, do meu lado. E eu chamava por eles, né, Brenner, Lise, e nenhum dos dois respondia. E eu só sabia gritar, falei: amor, eles morreram, eles estão mortos. Esvaziar-se da dor, o primeiro passo para a superação, é o que dizem. Mas como? Como enxergar possibilidades reais de olhar para um passado memorável e à frente enxergar apenas um futuro incerto? O fundo do poço parece o destino certo, mas seria o único? Nos próximos capítulos... Eu fui ter noção do que aconteceu comigo depois que eu saí da UTI, daí que eu fui perceber que minha vida nunca mais ia ser a mesma, né? E aí foi bem difícil. Eu não lembrei da Meg. Até que eu me lembrei dela, eu perguntei: vocês não viram uma cachorrinha? Na minha mente ela estava morta. Então, quando o socorrista colocou a Meg nos meus braços, me deu uma paz tão grande que eu olhei para o céu e falei: Senhor, se você cuidou da minha cachorrinha, vai cuidar dos meus filhos. Boa noite para você que já está impactado, impactada com a história que você acabou de ouvir, com as histórias que nós convivemos aqui neste momento, sentindo dores de pais que passaram por tragédias. Você sabe o quanto seu filho é importante. Nós sabemos o quanto a nossa família é projeto de Deus, e quando vem o pecado e tira tudo do lugar, o coração fica machucado. Mas Deus, mesmo neste contexto, ainda mostra para nós que é possível ter um olhar de esperança. E se alguma coisa aí na sua casa, na sua vida, anda meio fora de lugar, estamos aqui por você. E é por isso que você pode agora pedir a sua revista. Ela tem consolos para o seu coração. Ela tem conselhos, ela tem dicas, ela tem ciência e, principalmente, ela tem Deus para ser levada, para ser levado à sua vida por meio desta revista. Você já pode pedi-la pelo WhatsApp, operadora 12, ou 12, né, o código 12, 98283-0040. Ou pelo telefone, sim, você pode ligar agora que alguém irá lhe atender. Operadora 12, 22-2127-3121. Então, telefone, você pode ligar agora, 21-27-3121, e você irá receber este consolo, este presente na sua casa. Bem, ontem começamos a falar sobre a sua família. Conversamos sobre os filhos, e aí? As dicas começaram a ser aplicadas na sua casa? Seu filho já tem hoje mais responsabilidade e diversão? Ele pode contar com você para contar sobre o que está dentro do coração dele? Olha, se você perdeu,
nossa conversa de ontem, você pode já acessar pelo NT Play, mas também lá no nosso canal do YouTube, TV Novo Tempo, este conteúdo que foi incrível, abençoador, já está à sua disposição. E para continuarmos a nossa conversa desta noite, que também trará muita novidade para a sua casa, para o seu casamento, vamos orar, conversar mais uma vez com Deus. Ó Pai querido, nós estamos aqui mais uma vez para escutar a Tua voz. Deixaste conselhos para nossa casa. Desafios para serem vencidos também estão diante de nós. Por isso que suplicamos a presença do Espírito Santo. Queremos ter um coração que receba as Tuas instruções. Sobretudo, a certeza de que o plano da divindade na nossa vida é para a nossa felicidade. Obrigada por tudo, obrigada por esta noite, invada as casas que agora estão aqui conectadas conosco, para que as bênçãos dos céus alcancem cada membro destas famílias. É o que pedimos, em nome de Jesus. Amém. Ontem nós conversamos sobre o seu filho, como a gente organiza a hierarquia dentro de uma casa, mas eu sei que talvez você, no final da noite de ontem, se nos acompanhou ao vivo, ou no momento que você pôde acessar aí depois da programação, não tem problema. O importante é ter você aqui. Talvez no seu coração tenha surgido uma pergunta barra angústia. Doutora, eu entendi. Meu filho precisa de pais coerentes, uma família estruturada, regras claras, lugar do diálogo, tudo certo. Mas como eu faço isso dentro da minha casa? Como é possível alcançar estes objetivos, já que amamos os nossos filhos, sendo que o problema é muito anterior aos nossos desafios com as crianças? O que fazer se o meu casamento já está em frangalhos? Olha, é assim, eu falo, o meu marido tem uma posição e uma opinião contrária à minha. Coloco uma ordem e ela vem e já desfaz tudo. Como que eu vou conseguir ter uma família estruturada, sendo que o meu casamento já há muito tempo está fora do lugar? Querido, querida, que talvez ontem tenha saído desta programação com o coração angustiado, tenha assistido tudo que conversamos anteriormente e diz assim, entendi, mas não dá em casa? Nesta noite, em nome de Jesus, você é convidado a acreditar de novo no seu casamento, sim. Nesta noite nós vamos conversar sobre o que ele pode fazer pela sua casa. E por isso o tema é, lembre-se de quem ele é. Você muitas vezes está aí lembrando de quem é o seu marido. Um homem que um dia você casou e eu confesso que muitas pessoas chegam a mim e dizem assim, doutora, eu nem lembro por que eu casei com ele, porque não faz sentido. Algumas pessoas falam assim, onde eu estava com a cabeça quando eu achei que essa mulher ia dar uma boa esposa e mãe dos meus filhos? Muitas vezes essas coisas acontecem. Muitas vezes as pessoas estão tão angustiadas que acham que os seus relacionamentos foram um erro, uma escolha equivocada que hoje traz para si mesmas e para os filhos consequências trágicas. Por isso que nesta noite eu quero que você lembre de uma história bíblica. O primeiro milagre de Jesus. Ele está nas bodas de Caná, uma festa que fora programada para anunciar felicidade. Ali sim, começava uma família que tinha planejado ser feliz. Mesmo que esse planejamento tenha começado com os pais, mas os pais haviam sim trazido para o filho e para a filha a melhor opção, aquilo que traria felicidade, que traria para ambas as famílias a possibilidade de continuar uma história de família estruturada. Mas eles estão ali, naquela festa, felizes, mas chega um momento que acontece o que você já sabe. Acabou o vinho. O suco daquela festa, a bebida havia acabado e por meio daquela circunstância, lógico que o desespero aconteceu. Imagina hoje, se você contrata um buffet e falta comida para os convidados, nós já ficamos constrangidos. Pensa naquela época que a festa era evento. Todo mundo esperava um grande banquete, dias eram de festividades. Mas ali acontece esse problema. E nós vamos acompanhar essa história agora em alguns versos, aí na sua Bíblia, isso mesmo.
nós vamos abrir a Bíblia no capítulo de... no livro de João. É isso mesmo, né? Capítulo João, capítulo 2, é o primeiro milagre de Jesus. Primeiro nós vamos ler o verso 3. Primeiro você vai ler comigo o verso 3. Tendo acabado o vinho, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Vamos agora para o verso 8 e vamos ler até o 11. Então lhes determinou: tirai agora e levai ao mestre-sala. Eles o fizeram. Tendo o mestre-sala provado a água transformada em vinho, não sabendo de onde viera, se bem que o sabiam os serventes que haviam tirado a água, chamou o noivo e lhe disse: todos costumam pôr primeiro o bom vinho e, quando já beberam fartamente, servem o inferior. Tu, porém, guardaste o bom vinho até agora. Sabe que este verso que nós acabamos de ler agora, e ele é o cerne, o centro da nossa mensagem, diz que tudo aquilo que você planejou para o seu casamento, a felicidade, família reunida, filhos que viriam, tudo isso que você planejou foi muito bom, foi maravilhoso. Só que, de fato, a grande diferença no casamento e aquilo que pode trazer para a sua casa felicidade, um período melhor, um novo tempo, quem traz é Jesus. Claro que você já sabia disso, provavelmente, quando casou, alguns não sabiam. Mas, quando nós estamos com um problema no nosso casamento, eu quero que você, em nome de Jesus, acredite que chegou o momento de Jesus manifestar o milagre dele na sua casa. Talvez, lógico, não é plano de Deus que nós soframos, que o casamento passe por grandes crises, não faz parte do plano dele. Mas quando isto acontece, Deus tem a possibilidade de trabalhar na minha e na sua casa. É ali que Deus diz assim: filho, deixa eu tomar conta. Aquilo que você está achando que é uma tragédia, posso transformar em milagre? Se você achava que lá no início do casamento você tinha felicidade, posso te trazer novidade de vida? Posso fazer com que as pessoas, ao olharem para a sua casa, digam assim: ah, o que foi que aconteceu? Gente, eu achava que eles eram felizes quando eram casados. Olha, aconteceu uma crise aqui nessa casa. A esposa ficou com depressão. O filho faleceu. Mas parece que tudo agora ainda é melhor. Como pode? Quando Jesus atua nas nossas histórias, nem sempre vamos entender o que está acontecendo, mas de uma coisa eu sei: Ele é capaz de pegar uma água, algo que não tem cheiro, não tem gosto, não tem muita graça. Sabe assim? O que tem de diferente? Ela é essencial, mas você não vê ali nada que seja diferente do que você toma, talvez, no dia a dia. Não tem cheiro, não tem cor, não tem sabor. Mas Jesus vem e devolve aroma, devolve vida, devolve alegria, devolve tudo aquilo que você achava que tinha, mas Ele faz isso de uma forma melhor. E por que que eu trago esse tema nesta noite? Você sabe que o Google Brasil revelou um aumento vertiginoso de procuras, de buscas pelo termo divórcio online gratuito? Isso mesmo. Durante esta pandemia, sabe qual foi o aumento de procuras por estes termos? Divórcio online gratuito. 9.900... Você está achando que é 9.900 vezes? Se fosse, já seria bom, né? Já seria muito, mas seria pelo menos ali, ok. A nossa população é muito grande. 9.900%. Tem noção do quanto aumentou? Foi vertiginosa a procura por este tema. Além disso, cidades como Campinas, uma grande cidade do interior de São Paulo, desde a sua fundação, e é uma cidade centenária, nunca havia registrado tantos divórcios como registrou no último ano. Uma matéria que a revista mesmo da cidade publicou agora, no mês de maio de 2021. Jesus tem a solução para o seu casamento.
Ele tem reservado o melhor ainda para a sua casa. E eu quero que você, em nome de Jesus, fique aqui conosco até o fim. Porque Ele vai revelar para você o que precisa ser feito aí, na sua casa, ao lado da sua esposa, transformando o seu ambiente, não aquele ambiente sem nenhuma dificuldade, mas um ambiente onde você queira viver, onde você tenha, para onde você tem prazer em voltar. O relacionamento conjugal tem sido reconhecido como um fator importante, preponderante para a determinação da qualidade de vida familiar. Existem muitos estudos científicos mostrando isso. As formas de comunicação, as estratégias de resolução de conflitos que o casal adota, tudo isso, e também a qualidade conjugal, exercem influências não apenas entre vocês. Sim, não é somente o casal que sofre com as influências do seu relacionamento, da qualidade conjugal. Você sabia que um estudo feito com crianças, antes de irem ainda para a escola, por volta dos seus 3, 4 aninhos, mostrou que crianças que vivem em ambientes onde os pais vivem em conflito, elas têm dificuldades de aprendizagem, pode apresentar, sim, desafios cognitivos. A coesão familiar, fenômeno que sofre influência do relacionamento conjugal, vem sendo associadas ao bem-estar físico e emocional em crianças e adolescentes. E também, baixos níveis de agressividade e depressão são apresentados por crianças que vivem em lares que têm mais harmonia. Muitas crianças estão agressivas, muitas crianças estão depressivas por conta do relacionamento dos pais. E olha que estes pais podem até cuidar bem dessa criança, ok? Não descontarem a raiva nelas, mas se os pais não estão bem entre si, estas crianças podem estar até mais susceptíveis a doenças físicas, além de serem mais vulneráveis à depressão e apresentarem comportamentos agressivos. Além disso, estudos indicam que uma relação conjugal insatisfatória pode acarretar prejuízos diretos e indiretos. Você sabia, por exemplo, que casais que vivem em conflitos ficam até mais vulneráveis ao Covid-19? Isso mesmo, porque o conflito conjugal pode trazer para você um prejuízo no seu sistema imunológico, sim, na defesa do nosso corpo. Até mesmo as questões respiratórias podem ser afetadas pela sua relação com o seu cônjuge. Além disso, casais que decidem pelo divórcio se tornam mais vulneráveis a psicopatologias, ou seja, doenças da mente, como depressão, ansiedade, se tornam mais vulneráveis a acidentes de trânsito, a doenças físicas, a violência de todas as ordens, violência interpessoal, o homicídio, por exemplo, e também a violência auto-infligida, levando algumas pessoas até mesmo à tentativa do suicídio. Ou seja, o estresse no relacionamento conjugal e também o divórcio pode gerar depressão, angústia e sofrimento em cada um dos cônjuges. Um trabalho realizado com casais que já estavam juntos, casados, há mais de 40 anos, revelou que aqueles casais que não sabiam conversar entre si apresentavam mais problemas de saúde quando comparados com aqueles que tinham uma boa conversa. Isso mesmo, nós não estamos falando de casais recém-casados, não. Estamos falando daqueles que já estão há décadas juntos. Você acha que é pouco? Muitos distúrbios do desenvolvimento na criança, inclusive transtornos de personalidade, onde a pessoa não consegue ter empatia pelo outro, maltrata animais, pode ser consequência de uma relação familiar fragilizada. Algo que é muito importante também, que, olha, e eu trago esse assunto nesta revista, hein? Sabe aquela revista que você vai pedir agora? A revista Sentimentos, A Ciência do Existir? Nesta revista, eu dedico um capítulo para falar sobre as consequências da violência no cérebro e como que esta violência pode impedir que o desenvolvimento da criança seja o melhor possível. Então, se você ainda não pediu, peça a sua revista 0, operadora 12, 21, 27,
3121 e temos uma equipe esperando você, porque aqui, olha, dicas para proteger o seu filho da violência e também o conhecimento necessário para que você pense um pouco mais para segurar esse ímpeto de brigar com o seu cônjuge, de achar que não tem solução, porque a consequência também é para o seu filho. Crianças que vivem em contextos onde os pais estão brigando entre si, sim, proferindo palavras que ferem um ao outro, podem ter o hipocampo esquerdo menos desenvolvido. Posso te explicar isso? O hipocampo esquerdo, ele está envolvido, esta estrutura em geral está envolvida com a emoção e também com a memória. Mas nesta estrutura, nós temos muitos receptores onde o hormônio do estresse se liga, ok? O cortisol. Quando muito deste hormônio vai até o nosso hipocampo, e se for uma quantidade muito grande, repetitiva, você pode começar a ter uma perda de neurônios muito intensa. Estudos indicam que meninos que passaram pelo abuso verbal na infância ou presenciaram os seus pais ali se degladiando dentro de casa, brigando, sim, principalmente os meninos podem ter uma diminuição no volume do hipocampo esquerdo. E sabe o que isso significa? Não é só problema com memória, não. Dificuldade de fazer continha, problemas lógicos. Não é somente isso. Estes meninos podem ter prejudicada a autoimagem. O autorreconhecimento depende de hipocampo esquerdo. E sabe, o seu marido, aquele homem que você fala assim, olha, não conversa direito comigo, não expressa as emoções. Talvez, não é para todos os casos, mas talvez ele tenha sido vítima de abuso verbal. Você não presta, não vai dar nada quando crescer. Ou ele viu os pais brigarem muito. E por conta disso, o hipocampo dele esquerdo pode não ter desenvolvido da forma que deveria desenvolver. E por conta disso, ele tem dificuldades de reconhecer o próprio valor. E por conta desta dificuldade, expressar sentimentos é ainda mais difícil. O que eu quero trazer para o seu coração é que nós temos desafios, mas nós temos soluções. E quais podem ser as soluções? Falamos aqui de tantos desafios. Um desses desafios é o diálogo que muitas vezes temos em casa, que nós chamamos de comunicação de resolução nula. Você não precisa decorar esse termo. É que é assim que a gente chama mesmo. Sabe o que é comunicação de resolução nula? É aquela onde um ganha e outro perde. Sabe, um menos um dá zero. Resolução nula. E aí eu já te faço uma pergunta. Quando você vai conversar com o seu cônjuge, qual é o seu objetivo? O seu objetivo é resolver a questão ou o seu objetivo é mostrar mais uma vez que você tem razão e o seu cônjuge está aí completamente equivocado? A comunicação com resolução nula, onde um perde e outro ganha, pode trazer muitas consequências negativas para a sua casa, porque os problemas não são resolvidos, porque a intenção é só procurar quem é o responsável. Além disso, você pode, por exemplo, ter alguns fatores que podem influenciar, sim, para que o seu casamento esteja aí numa situação um pouco difícil. O estresse. Os estudos indicam que aquelas pessoas que ficam mais tempo no trânsito, lá congestionamento todos os dias, têm uma maior probabilidade de viverem estressados e trazerem consequências deste estresse para o casamento. Além disso, vidas paralelas. E aqui eu quero falar com você. Posso te chamar assim, bem pertinho, para nós conversarmos? O que é vida paralela? Eu levo os meus projetos do jeito que quero, tenho os meus planejamentos mesmo, um projeto de vida, e eu vou tocando aqui. Se você um dia se encaixar, ok. Se não encaixar, cada um vai tomando o seu rumo. Vidas paralelas. Alguns também vivem sem conexão emocional. E nós dizemos, quando não existe preocupação com o que o outro passa, os profissionais, os especialistas no tema, dizem que quando não há vínculo, quando você não se envolve emocionalmente no problema do outro, na necessidade do outro, no sonho do outro, o casamento torna-se quase inviável. Eu quero dizer para você, marido, o quanto o sonho da sua esposa é importante. O quanto
fazê-la feliz faz parte do seu projeto de vida. Jesus quer devolver a felicidade para sua casa. Jesus quer que você, de novo, volte a sentir felicidade com esse casamento. E a ciência traz algumas dicas que você pode começar aí, ó, a colocar em prática hoje na sua casa. E uma delas já me faz sorrir. Sim, eu vou falar sobre a risada. Os efeitos do riso sobre o organismo, você sabia que dura até 30 minutos? Inúmeras pesquisas utilizando o riso como terapia demonstram a importância desta prática. Não sei se você também tem o conhecimento, mas o riso estimula a produção de substâncias como, por exemplo, a endorfina, que traz alívio para a dor, traz uma sensação boa de que eu estou vivo, que a vida vale a pena. A endorfina, por exemplo, ajuda a prevenir a dor. O riso pode diminuir a pressão arterial, diminui o risco com doenças cardíacas, diminui os hormônios do estresse e, consequentemente, pode trazer para você uma vida mais leve. Segundo um estudo de Fry e colaboradores, rir 100 vezes durante o dia tem os mesmos efeitos cardiovasculares que fazer exercício de remo durante 10 minutos. Ó, você não precisa comprar um barquinho, não. Você precisa sentar com a sua esposa e conversar com ela sobre a juventude de vocês, rir. Estudos indicam que quando você assiste até mesmo um filme de humor, isso pode trazer muitos benefícios para a sua saúde, inclusive aumentar a sua tolerância à dor. É assim que nós percebemos com pacientes que estão em estágios crônicos avançados de dores. Além disso, quando você ri, isso pode diminuir o seu medo, a sua ansiedade, o estresse de uma forma geral. Pode até melhorar a sua habilidade para lutar contra doenças graves. Um estudo muito interessante de Cousins e colaboradores observou os efeitos do riso na luta pela própria sobrevivência. E aí o riso ajudava a pessoa a conseguir a dormir, isso mesmo. O próprio Cousins, ele foi acometido por uma doença degenerativa e ele percebia que quando ele ria por 10 minutos, as dores eram aliviadas. Sabe, muitas vezes nós queremos estratégias que sejam assim, ó, milagrosas, difíceis. Vou buscar a água lá do gelo do Himalaia. Não é isso. Lembre o que te levou a casar com essa pessoa que está ao seu lado. Lembre o que fez você um dia decidir abrir mão da sua vida de solteiro para estar neste casamento. Riam mais juntos. Encare o desafio do outro como projeto da sua vida. Eu posso dizer para você? Eu sempre digo que eu casei para ser feliz e para ter razão. Eu não casei para escolher ter algo e perder outra coisa, não. Ter razão significa que eu e meu marido conversamos o suficiente para chegar num ponto em comum. Além disso, quando você está ali num bom relacionamento, isso ajuda a aumentar as células de proteção do seu corpo. Aquelas células que matam células cancerígenas, que aumentam a proteção do seu corpo, que combatem tumores, todas elas podem ser alcançadas, essas células podem ser melhoradas com a sua escolha de ter um casamento mais leve. Eu sei que muitos de nós estamos com o coração machucado. Eu sei que muitos de nós nem sabem mais o que fazer dentro desse casamento. Peça para Jesus devolver as gargalhadas que vocês tinham. Peça para Jesus devolver para vocês o prazer de pegar na mão um do outro. Eu não sei se você neste momento está sentada aí, ó, no sofá junto com o seu marido. Eu não sei se de repente no seu coração existe o desejo de voltar a ter um casamento com alegria. Jesus pode fazer isso por você. Eu sei que nós enfrentamos muitos desafios, mas Deus pode fazer tudo de novo, e tudo novo, tudo melhor. Ele pode fazer com que você tenha no seu esposo o seu melhor amigo. O seu melhor amigo humano que pode te apoiar, com quem você pode contar sobre os seus sonhos e também sobre os seus pesadelos.
Não é somente os seus filhos que merecem pais que vivam bem para que eles possam ter um bom desenvolvimento. Você também merece ser feliz. O casamento não é uma instituição falida. Deus criou a nossa casa para mostrar para o mundo que é possível vencer os desafios. E esses desafios eu sei que são muitos. Eu sei que muitas vezes nos encontramos em circunstâncias que parecem serem maiores do que o que planejamos. Parecem ser maiores do que os sonhos, parecem ser maiores do que as nossas forças. Mas Deus, Ele é aquele que pode realizar todas as coisas. E você precisa lembrar quem Ele é. E nesse momento, enquanto o Arautos do Rei canta que Ele vai fazer tudo novo, de novo, eu quero que você aí, ó, se estiver sentado com a sua esposa ou com o seu esposo, mesmo que não tenha condições nenhuma de falar neste momento, que a sua mão seja colocada, depositada em cima da mão dessa pessoa com quem você está casado, está casada, e aceite que tudo será novo. Neste momento, o Quarteto Arautos do Rei cantará para a sua casa, para que o bom momento, a alegria seja devolvida para a sua vida, para a sua família. Que Ele te abençoe neste momento. Você tentou e não conseguiu. Se você chorou e ninguém mais viu. Se você gritou em meio à aflição, se não encontrou quem lhe estendesse a mão, saiba, Deus tudo viu. Deus tudo viu. Como que eu iria te acolher? O que te formou? Quem te fez nascer? Os seus olhos lança sobre toda a terra. Ele não dormita por todos vela, saiba que Ele é Deus. Deus faz tudo novo, de novo, se for do seu querer. Junta os pedaços quebrados, faz até o morto reviver. Deus faz tudo novo, de novo, se for do seu querer. Como a primavera vem depois do inverno, certo como o sol que surge após a tormenta. Deus faz tudo novo, de novo, pra você. Se a esperança já acabou, restaram cinzas, nada mais ficou. Se o desespero lhe roubou a paz, quando é impossível recomeçar, saiba, Deus tudo vê. Deus faz tudo novo, de novo, se for do seu querer. Junta os pedaços quebrados, faz até o morto reviver. Deus faz tudo novo, de novo, se for do seu querer. Como a primavera vem depois do inverno, certo como o sol que surge após a tormenta. Deus faz tudo novo, de novo, pra você. Mas você precisa confiar.
confiar nas promessas que esse Deus me dá. E pela fé as lutas passarão, melhores dias se virão à frente. À frente é só confiar, é só confiar. Deus faz tudo novo, de novo, se for do seu querer. Junta os pedaços quebrados, faz até o morto reviver. Deus faz tudo novo, de novo, se for do seu querer. Como a primavera vem depois do inverno, certo como o sol que surge após a tormenta. Deus faz tudo novo, de novo, novo, de novo. Deus faz tudo novo, de novo. Eu já vi muitos casamentos serem restaurados. Já vi muitos também estarem num ponto que chegaram ao fracasso. Tudo depende de decisão. Depende da decisão se Jesus habitará a sua casa ou não. E talvez a sua decisão nesta noite precisa começar pela entrega completa a Jesus. E se você quer, neste momento, entregar a sua vida para que um milagre aconteça no seu casamento, você pode entrar no link novotempo.com/euaceito e decidir se entregar a Jesus por meio do batismo. Deus tem grandes maravilhas para fazer na sua casa. Não desista. Insista mais um pouco. Convide a Jesus para morar no seu coração, habitar no seu lar. E assim então, veremos milagres acontecerem. Quero orar mais uma vez pelo seu casamento. Oh, Pai querido, muito obrigada. Obrigada porque nesta noite trouxeste para nós esperança. É o Senhor quem pode realizar todos os milagres necessários. Quantas casas estão enfrentando depressão? Muitas casas estão enfrentando um diálogo agressivo. Muitas casas, Senhor, não sabem mais como restaurar o amor. Mas nesta noite precisamos lembrar quem o Senhor é e qual é o seu plano para as nossas famílias. E por isso que te invocamos, pedimos a tua presença neste nome, neste momento, em todas as casas, em nome de Jesus. Amém. Até amanhã, 10 da noite, para continuarmos a nossa grande conversa, o nosso bate-papo. Te espero amanhã às 10 horas. Até lá.